pessoal, vamos lá então para mais um vídeo e que nem eu sempre falo aqui no Estúdio Improviso. Pessoal, então vamos para mais uma apresentação de mais uma modificação. Essa modificação eu já fiquei de fazer o vídeo dela há muito tempo atrás, né? Assim não fiz e agora estou fazendo, que é o vídeo de apresentação das setas reduzida. E hoje pela manhã, pessoal, eu fiz mais alguns upgrades ou upgrades que seja nessas setinhas aí. Como vocês estão conseguindo visualizar agora, ela está um pouco que transparente, tá? A gente consegue visualizar ela aqui, não sei se vocês estão vendo no vídeo, é claro, mas é aquela história, né, gente? Assim eu fiz, gostei assim e assim vai ficar. Mas se porventura vocês baixarem essa modificação e vocês quiserem que eu deixe ela um pouco mais visível e não tão transparente demais que nem tá agora, então com certeza eu farei isso para vocês e estarei obviamente que corrigindo o link que eu vou deixar aqui na descrição de vídeo para vocês baixar, tá ok? Então, gente, que nem vocês acabaram de conferir aí, ó, essa é as setinhas das portas aí que foram reduzidas. Mas é assim, gente, não foi só as setas que eu reduzi, tá? Eu reduzi alguns ícones aqui nesse jogo também. Vou mostrar como exemplo, por exemplo, um ícone que fica naquelas casas que estão à venda, tá? Vou mostrar pra vocês como é que ficou. Mas até então, gente, deixa eu mostrar outra seta reduzida aqui também agora, tá? Deixa eu selecionar aqui, ó, uma fase que eu vou fazer aqui agora. Pode ser a do Rider aqui, a primeira, né? Vou sair da cutscene. Olha só, do Pachaco. Deixa eu sair da cutscene então, East Coast, homie, para a gente não poder enrolar muito aqui nesse vídeo. Então, gente, eu não sei se vocês irão conseguir visualizar a setinha de cor azul que está flutuando sobre o teto aqui do carro, tá? Eu tô conseguindo visualizar, belezinha. Estou falando isso pra vocês pela razão do seguinte: é porque eu consigo visualizar aqui tranquilamente, mas eu edito o vídeo no Sony Vegas, coloco alguns filtros aí pra dar uma melhorada no gráfico do vídeo, tá? Mas aí, por incrível que pareça, depois que a gente upa os vídeos no YouTube, muitos deles acabam ficando um pouco que escuros, tá? Então, gente, não sei se vocês... Cara, deixa eu pegar a câmera fotográfica aqui. Deixa eu ver se eu tô com ela. Não tô, né? Ela tá lá dentro da casa. Deixa eu ir lá pegar a Cybershot lá, gente, que eu vou mostrar a seta reduzida, entendeu? Que está flutuando sobre o teto do veículo lá. Deixa eu pegar ela aqui. Cadê ela? Onde foi? Ah, tá aqui dentro do armário. Cara, pra quem vai baixar o meu Super Mod versão... na sua mais última versão, vocês vão conseguir ter a câmera fotográfica de vocês girando bem aqui, ó, dentro do armário do CJ. Eu acabei de pegar ela aqui no cantinho, né, a Cybershot. Deixa eu aproveitar para pegar a M4 aqui, né, e eu vou lá agora usar a câmera para poder aplicar um zoom na seta. Posso aplicar aqui também, ó. Ô, Genius, pega a câmera, ó, a Cybershot aí, ó. Então, gente, olha só a setinha girando, indicando aí, ó. Tá vendo como ficou bacana, gente? Tá? Olha só isso daí, ó. Massa, né? Então eu vou lá fora, né, pegar o Chrysler 300C, que está substituindo o Intruder, né, e vou mostrar pra vocês a setinha que está. Nossa, mas o solzinho tá me ajudando, hein? Deixa eu procurar outro ângulo aqui, gente, senão o solzinho vai me atrapalhar com certeza, né? Gente, cara, ela tá tão transparente, pessoal, que eu tô vendo ela belezinha, mas vocês obviamente que não. Deixa eu ver se o sol saiu, ainda tá aqui, mas acho que agora vai. Ô, solzinho, atrapalha não, meu. Aí, gente, cara, eu vou subir aqui no carro. Eu vou mostrar. CJ, eu falei pra subir no carro e não pra pular aí na frente dele, que nem um trouxa ou um otário. Cara, nossa, ela tá... Essa azulzinha ficou mais transparente ainda, gente. Olha só, gente. Nossa, tá difícil de eu visualizar ela aqui pra vocês, né? Tô enrolando no vídeo aqui, né, gente? Mas tudo bem. Cadê, Genius? Vamos lá, deixa eu ficar em um outro lugar aqui. Que... Aqui, ó. Aqui eu vou conseguir, ó. Aqui eu vou conseguir mostrar. Olha só ela aí, gente. Tá conseguindo ver? Tá aí, ó. Ela tá uma setinha transparente, de cor azul. Então, gente, deixa eu pegar aqui agora e mostrar os outros ícones que estão
em um tamanho reduzido, tá? Eu vou me deslocar até uma das casas que estão à venda, né? E vocês vão ver que os ícones passaram por um processo de upgrade aí, ou upgrade que seja. Deixa eu girar aqui. Cadê a Rádio X, Genilson? A Rádio X. Deixa eu olhar aqui pra... Claudinho e Bochecha na Rádio X. Gente, tem muita gente falando pra mim que as músicas do jogo estão muito altas. Na medida que eu for gravar os vídeos agora, gente, eu vou reduzir 2 pontinhos das músicas lá, né? Ou seja, das rádios, para que as músicas não venham atrapalhar a minha narrativa, que nem vocês estão me falando aí. É bem provável que isso vai acontecer nesse vídeo de novo, tá? Eu tive que realocar uns arquivos e eu esqueci de obviamente, salvar aqui as configurações aqui no qual eu gravo. Não salvei, agora eu tenho que ficar reconfigurando tudo de novo. Então, gente, olha só como é que ficou, então. É, o íconezinho, indicador de venda da casa aqui, ó, ficou bem menor. E, obviamente, eu adicionei uma textura bem mais bonita nela, que nem tá as janelinhas lá, né? Tem a portinha e tal. Enfim, gente, todos os ícones desse jogo aqui, acredito eu que eu consegui encontrar, tá? Acredito eu que eu consegui encontrar e reduzir. Agora, eu vou me deslocar até um estacionamento que tem bem ali, tá? E vou, obviamente, que mostrar para vocês as estrelinhas, tá passando cirurgia moral. Deixa eu ir na Rádio X de novo. Cara, sabe aquelas estrelinhas que a gente usa para... Não, deixa eu voltar na rádio aqui, porque eu não quero ver esse cara conversar, né? Deixa eu voltar no cirurgia moral. E eu passei no local onde eu quero mostrar para vocês, ó. Aqui dentro, ó. Sabe aquelas estrelinhas, pessoal, que vocês usam aí para despistar a polícia? Pois é, ó. No meu supermoto... Cala a boca, Ryder. Cala a boca, homem. Deixa eu narrar aqui pro pessoal. As estrelinhas de despistamento da polícia aí... pra quem tá usando meu super mod, na versão seja lá qual for a mais recente, essas estrelinhas, elas estão, entendeu? Em novos pontos estratégicos, no qual eu estarei apresentando na apresentação oficial do super mod na sua mais nova versão, tá? Eu acho que eu gravei a terceira parte do super mod aí, eu acho que foi isso mesmo, a segunda ou a terceira, não me lembro. Então, gente, eu reduzi a estrelinha aqui também, eu ia falando setinha, né? Reduzi a estrelinha. Eu adicionei uma textura nela pra ficar mais bonita, que nem vocês estão vendo aí. Eu tentei deixar essa estrelinha um pouquinho transparente, mas não consegui, porque estava bugando demais. Então eu optei por deixar ela somente reduzida também. Vai ficar então só as setinhas transparentes. O restante dos ícones ficarão então no seu tamanho apenas reduzido e melhorado na questão textura, né? Ou textura que seja. Agora eu vou voltar aqui a rádio X pra ver se já tem uma musiquinha aqui, porque agora eu vou finalizar mais um vídeo. Então, gente, essa é a modificação de hoje, né? As setinhas reduzidas, tá passando aí MC pequeno e menor, ou MC menor e pequeno, não me lembro, confundi aqui agora, mas tudo bem. Então, gente, gostou do vídeo? Por favor, gente, me dá um like pra me ajudar. O que custa, pessoal, vocês dão like pra gente aí? Afinal de contas, gente, é canseiro demais gravar esse vídeo aqui pra vocês. É canseiro eu fazer essas coisas aqui, obviamente que pra vocês. Faço para mim, faço pra vocês que gostam aí do meu canal, né? Enfim, então eu vou ali no posto abastecer e no decorrer aqui, ou seja, durante o trajeto eu vou pedir também para vocês... se inscrever no meu canal, que nem diz o Nando Moura, no meu canal. Se inscreva aí no meu canal, tá? Eu vim abastecer a gasolina do veículo, mas esqueci que quando a gente faz as missões, ou está dentro de uma missão, os carros não podem ser, não podem ser abastecidos, tá? Então, gente, vou ficar circulando aqui com o Ryder de passageiro aqui no carro. E novamente pedir para vocês dar o like no vídeo, se inscrever no canal para me ajudar. Futuramente eu quero, eu quero ganhar ou pegar que seja a minha plaquinha de 100 mil inscritos, tá?
a plaquinha de prata. Já passou da hora de eu ganhar. Estou ganhando muitos inscritos aqui por semana, por sábado e por domingo. Uma média de 80 a 150 inscritos por semana. Uma média de 80 para 150 em um único sábado. Ou então em um único domingo. Isso é... Cara, engraçado. Nossa, engasguei com minha saliva aqui. Como eu falei pra vocês, eu respiro pela boca e não pelo nariz, né? Acabei me engasgando aqui com... com a saliva. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. E amanhã tem vídeo de novo de mais uma apresentação. E eu não sei qual é a modificação. Estou passando de volta aqui na rua. Deixa eu desviar do Camaro. E que desviada mais bruta, hein, gente? Olha o posto da Petrobras. Olha o posto. Vou finalizar o vídeo aqui no posto da Petrobras. Não posso abastecer agora porque, querido, obviamente... Cala a boca, Raider. Cala a boca. Deixa o Genês finalizar o vídeo. Pronto, gente. Finalizei o vídeo. Um abraço pra vocês aí. E fui!